Oi, amigos, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Tô com saudade de vocês. Muitos dias sem gravar vídeo aí, tive meio dodói aí, mas agora eu lavo sarampo. Aí eu tô com umas comprinhas aqui que eu comprei do Avon, umas outras coisinhas que eu ainda mostrei pra vocês. Geralmente eu posto as fotos lá no Instagram. Peço a vocês que me seguem lá, é o mesmo nome do canal, Fofuras da Sheila. Vou mostrar pra vocês uma chaleira linda também, que chegou hoje pra mim da Copsia. E bora começar pra não ficar um vídeo muito longo. E antes, peço a vocês que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho pra poder estar recebendo notificações quando eu postar vídeos, tá? E não deixa de curtir aí não. Bora começar. Então, eu vou começar por esses potinhos de biscoito lindo. Tá vendo? Coisa fofa, gente. Comprei nas lojas Amarelinha aqui da minha cidade. Eu sei que tem muitas lojas de fofura aí na cidade de vocês, que eu já vi no site, que tem também. Mas no caso, essa que eu comprei nas lojas Amarelinha. Ela é R$ 20 lá na Amarelinha. Muito lindo, né? Tem outros modelos, tem modelo assim com corujinha. Comprei esse rosinha. E esse, olha, esse azul. Tá vendo? Muito lindo, né? Ele abre assim, tá vendo? Ó, abre assim. Muito bom. Ele fecha bem, gostei bem dele. Esse aqui é das lojas Amarelinha. Vou mostrar pra vocês também, nas lojas Amarelinha, essa cestinha rosinha. Vamos colocar as coisas. Paguei só R$ 3 nessa cestinha. Bonitinha. Também nas lojas Amarelinha eu comprei esse aqui, né, pra medir, né, pra fazer aceitinha, farinha, medir óleo, as coisas. Aqui é medidor de xícara, 1/4, 80 ml, 1/2 xícara, 1 xícara, pra mim fazer as receitinhas aí. Tô mostrando os produtinhos da Amarelinha. Esse porta-coador, né? Pra guardar esse coador de papel descartável, né? Pra ficar bem guardadinho, não pegar sujeira. Ele é vermelhinho, tá vendo? Vermelhinho aqui no fundo. A tampinha assim, mostrando o cafezinho. Da marca Blasutio. Muito lindo. Também nas lojas Amarelinha. Eu já tenho o kitzinho, né? Eu tenho a garrafa de suco de abacaxi, tenho o saleiro, tenho o paliteiro. Eu comprei na Amarelinha. Aí eu já tinha uma dessa aqui, de tomar suquinho. Aí eu comprei um pro meu filho. Comprei duas. Aí eu já tinha um, agora comprei mais uma. Né? Agora eu vou começar com um vídeo com as comprinhas da Avon. Algumas coisinhas do Mickey que eu fui comprando da Avon. Comprei esse aqui para banheiro, da Mini. Esse aqui pode ser um porta-cotonete, um porta-algodão, tá vendo? Da Blasutio. Fiz a unha não, repara não. Esse aqui para colocar pasta de dente, escova de dente, também da Mini, da Blasutio. Exclusividade, Avon, né? Eu procurei no site da Blasutio e não achei não, só a Avon que tem. Deve ser que a Avon tenha parceria, né? Com certeza. Também da Avon, comprei esses potinhos aqui, tá vendo? Olha que gracinha. Esse aqui pra sua criança quiser levar o lanchinho, ela vem uma colherzinha também. Não achei onde que tá. Tá vendo? É um potinho, você abre. Pode levar uma saladinha de fruta, tá vendo? Esse aqui é da Mini, rosinha. Ai, eu achei tão fofinho. Muito bonitinho, né? Esse aqui eu comprei na Avon. Tem algumas coisas que eu não lembro o preço. Entendeu? Não lembro. Aqui eu paguei R$ 12,99 na revista da Avon. Esse aqui, R$ 7,99. Esse aqui lá na Amarelinha foi R$ 6,99. Esse aqui na Amarelinha, R$ 10. Que eu for lembrando, eu vou falando o preço. Agora, esses aqui eu não tô lembrada direito. Fui na revista, mas eu esqueci, gente. Também na Avon.
Esse aqui me parece que foi R$ 5,99. R$ 5,99. É, esse aqui foi R$ 5,99 essa garrafinha. Bonitinha, né? Carinha dela. Esse aqui também eu comprei no Avon. Desse kit aqui, esse aqui é da Plasvale. Eu já tenho o pote de cebola, eu tenho de queijo, agora comprei o de feijão, pra guardar feijão. Esse aqui eu paguei R$ 7,99 na revista da Avon. Também na revista da Avon, eu comprei essa garrafa linda. Gostei muito, tá? Olha, bem grande, olha. Olha aqui pra vocês verem. Bem grande, bem boa, bem linda. Na revista da Avon. Acho que foi 22. Uma coisa assim. Se alguma mãe quiser comprar, pode comprar sem dó, porque é linda e vale o preço, tá? Material muito bom. Essa vale. Também na Avon. Essas potinhos. Tá vendo? Vem três. Também da Blasutio. Não é um material muito bom, não, mas eu achei muito fofinho, né? Como eu adoro Mickey Minnie, comprei. Se não tiver cuidado, racha. Fácil. Mas assim, eu tenho cuidado com as minhas coisas, né? Aí vem esse maiorzinho. E esse. E o pequenininho, que é bem pequenininho. R$ 14,99. Também na Avon. A moringa com copinho. Comprei na promoção na última revista agora, revista 7, R$ 26,99. Aí vem esse copo. Tá vendo? Frente. Aqui vem o Mickey, tá vendo? E do outro lado vem a Minnie. Se quiser colocar uma aguinha, um suquinho na beirada da cama. Muito lindo, né? Na Avon, R$ 26,99. Eu vi na Americana também moringuinha assim, mas era outro desenho. Desenho bem apagadinho. Eu não quis não, preferia esse da Avon. Também na Avon, nessa campanha 7, esse copinho lindo, achei tão lindo. Essas coisas da Avon, que a maioria é da marca da Balazute. Olha que lindo, paguei R$ 5,99. Eu já tenho os dois da Mini, né? Agora comprei um do Mickey. Continuando com as comprinhas do Mickey, eu comprei esses copos. Esses copos eu comprei numa loja aqui da minha cidade. Chama Miami Pots. Também tem muita coisa fofa lá. Aí eu comprei esses copos. R$ 10 cada um. E esse? Todo coloridinho. Gosto tudo muito colorido, muita alegria. Esses produtinhos é da Avon. Nas lojas americanas, eu já tinha, comprei mais. Essas tigelinhas, tem gente que chama de bol, né? Esses aqui é de 500 ml cada um. Tá vendo? Vem azul, amarelo. Umas cores lindas, quente cola. Eu tinha um joguinho desse que até já gravei umas receitinhas. Aí eu dei eles pra minha mãe. Minha mãe ficou doida com isso, eu dei pra elas. Aí eu tive que comprar outros, que eu gosto muito disso aqui. Tomar uns grilhos, comer uma sopinha, né? Aí eu comprei também. Eles são dessa linha dupe. Essas tigelinhas, eu comprei esses também de 250 ml. Esses aqui também é muito bom. Eles são menorzinhos, até pra fazer umas receitinhas aí pra gravar pra vocês. Pra tá comendo um bolo, um sorvetinho, tá vendo? Aí. Vem um verdinho. Esse aqui eu paguei R$ 12,99 na Americana. Esses aqui foi
Esses aqui estavam na promoção, R$15, R$14,99, alguma coisa assim. Tá vendo? Tem uma diferença até bem boa. Um pro outro, ó. 500ml, 250. Na Americanas. Também nas lojas americanas eu comprei essa leiteira. Essa garrafa, ela é de vidro. Tá vendo? Pra colocar leite. Servir um leite na mesa, na geladeira. Tá vendo? Ela foi R$15, R$14,99. De vidro. Muito lindinha, né? Tomar um leitinho mais bonitinho, né? Comprei essa garrafa também. Eu comprei nas lojas americanas. Vermelhinha. Pra quem não sabe, eu tô trocando a decoração dos elétricos todos vermelho agora, tá? Tô saindo um pouco do candy color. Não deixei de amar as cores candy color, não, mas tô mudando o vermelho. Vendi os meus elétricos, dei uma trocada, mas vou trocando toda a decoração. Depois eu vou gravar um vídeo atualizado de tour pela minha cozinha, pra vocês verem como é que tá ficando agora. Mudei muita coisinha. Mais pra frente eu vou gravar o vídeo. Essa garrafa eu paguei R$45. Também nas lojas americanas. Ela é de 600ml. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês uma coisa linda. Linda, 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 que eu amei. Tô apaixonada. Que é a chaleira. Gente, antes eu tava precisando demais de uma outra chaleira, alguma coisa pra poder fazer café, né? Ferver uma água no meu fogão. Você sabe que eu tenho um fogãozinho de indução, não é qualquer panela que dá. E eu cheguei a... Eu até tinha comprado uma caneca lá da Tramontina, de aço inox. E na caixa falava que ele poderia ser usado um fogão a gás, elétrico e indução. Propaganda super enganosa. Não deu no fogão de indução. Ele não aceitou. As panelas de fundo triplo, elas funcionam. Agora, aquela... Não é uma chaleira, gente. É uma caneca lá. Daquela linha Alegra. E fala que dá, mas não deu. Só que eu dei sorte que o dono da loja aqui da minha cidade mesmo foi super bacana comigo e aceitou eu tá devolvendo. Eu só trouxe ela e testei. Testei, não deu. Eu voltei com ela. Aí, essa chaleira é muito linda. Ela é da loja Copa e Cia. Copa e Cia. A Copa e Cia é uma marca que ela tem uma variedade de produtos. Ela tem a marca própria. Então, assim, elas têm uma infinidade de coisas lindas para cozinha. Para você tá fazendo uma mesa posta. Tem chaleira, tem paninho de mesa, tem muita coisa. Talheres, jogo americano. Então, assim, tudo linha própria deles. E vocês encontram os produtos deles nas lojas americanas, trabalham com produtos dele. O site da Parada da Panela, agora eu vi que a Jaque postou no Instagram as coisas aí da loja Copsia. Tem uma infinidade de lojas. Walmart também vende produtos da Copsia. E a Copsia enviou pra mim hoje essa chaleira. No caso, foram duas. Uma foi pra minha mãe, né? Uma foi de presente pra minha mãe. E ela já pegou a dela e já levou. Aí eu vou estar mostrando a minha pra vocês. Tá na caixa, mas eu já testei. Foi chegando hoje, correio entregou. Eu testei pra ver se realmente funcionava no fogão de indução. E funcionou, tá? Funcionou, vou mostrar pra vocês. Tô apaixonada com ela. Ela é muito linda. Ela vem em outra caixa, muito bem embalada. E vem numa caixinha assim. Aí vem aqui uns explicativos. Tá vendo? Falando o tipo de fogão que pode. Entendeu? Só que esses aqui não é propaganda enganosa. O que falaram realmente funcionou. Quem interessar, entra lá no site. Eles estão com uma promoção de 70% agora pro mês de das mães. Vale a pena, tá? Rapidinho. Chegou. Agora eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Quem tem fogão de indução sabe que às vezes é uma luta pra achar uma panela que dá, né? Tcharam!
Olha isso, gente. Que coisa linda. Gente, ela é pesada. Ela é pesada. É muito boa. A qualidade excelente. Olha. Linda, pesada. O fundo dela. Aqui fala. E eu tava vendo também no site da Copsia, a maioria de quase todas as chaleiras deles pode ir no fogão de indução que funciona. E tem outras cores, né? Tem amarela, vermelha. Então, infinidade de chaleira lá. Eu apaixonei. A da minha mãe também é da mesma. A mãe tá apaixonada com a dela. Ela apita quando ferve o café. Aqui a tampinha. Ela vem assim, lá dentro. Bem reforçada. Cabe 2 litros de água. Tá? Linda, linda, linda. Amei, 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 amei. Obrigado, Copsia apaixonada, tá? Gente, entra lá no site lá, ó. Tem muita coisa linda lá. Vale a pena. Vou dar uma cartinha aqui pra mim, Sheila. Mandaram uma cartinha. Quero até mandar um beijo aí pra Edilane. Edilane da Copsia. Beijo, querida. Deus abençoe todos vocês aí da Copsia. Amo vocês, amo o site, amo todos os produtos que vocês trabalham. Acho que eu mostrei tudo. É isso. Agradeço vocês aí que assistiram o vídeo. Peço a vocês que não deixem de curtir, tá? Se inscreva aí no canal. Depois eu vou gravar mais vídeo pra gente. Até mais, gente. Beijo. Tchau. Fica com Deus. Tchau, tchau.